nós estamos aqui? Essa é a pergunta que eu... Por que nós estamos aqui? Qual a mudança necessária? Assim? Qual é esse movimento assim, necessário para que a gente possa mesmo entrar nesse novo ciclo? Entrar não. Já estamos nele. Assim, qual é a resposta? Alguém espera alguma resposta? Uma planta dentro de uma estufa, né, ela tem todo um processo de calor, de aceleração, né? E cada um de nós, assim, dentro desse planeta, assim, dentro dessa dimensão, assim, o que isso nos diz agora? Assim, por que nós estamos de novo, cara? Será que o amor é o mesmo amor que a gente viveu no passado? Será que aquilo que a gente vai ou está experimentando agora é aquilo que a gente viveu no passado? Ou será que não é algo que lança cada um de nós assim para essa outra dimensão que a gente começa a querer entender e percebe assim que... E aí, que movimento é esse? Que nós estamos fazendo parte dele agora. Esse amor que eu estou falando, é esse amor que a gente olha sem palavras e entende exatamente o que o coração do outro está dizendo. Não é no racional. Eu não tenho que estar entendendo no racional. Porque isso ficou. O movimento, ele é outro. Eu preciso olhar nos teus olhos, eu preciso me ver. Eu preciso simplesmente ver, né, a tua luz, o que emana de você. Davi precisa de palavras. E é isso que eu tenho encontrado, assim, em cada momento, quando me chega todas as informações energéticas do amor, assim, todas as informações. Eu posso estar no silêncio de uma meditação, no mais profundo dentro de mim, experimentando dentro do útero, dentro do ser dela, a experiência de trazer, né, nosso ser para o mundo. Então, assim, eu me acolho em cada momento para esperar em cada dimensão que eu vivo aquilo que me mostra o que eu sou. E aí eu me pergunto, quem eu sou? Integrado numa roda como essa, quem eu sou? Deus. Deus. E agora fica uma pergunta. Uma pergunta para mim que eu me faço. E o que que Deus espera de você agora? Nesse momento. Seja Deus. Realize Deus. E agora? Você sabe o quanto você é importante para ele nesse momento da humanidade? Enquanto ela caminha, lógico, em todos os seus níveis, às vezes desencontrada, ansiosa, né? Às vezes se atropelando, assim, qual é a importância, a nossa importância para Deus nesse momento? Porque a gente espera que as coisas aconteçam lá, depois lá, e agora, nesse momento. Que mudança de ciclo é essa? Eu gostei.
que mudança assim que a gente está sendo convidado para? Que dimensão é essa? Porque o planeta. Com certeza, cada um de nós encontrou a resposta nesse momento. Porque eu me vejo celularmente, eu me vejo na energia, na luz, no brilho, dentro de cada um de vocês. E o que eu tenho é só gratidão, só gratidão. Porque nós nos reencontramos. Nós estamos no tempo perfeito, a gente leu isso, no time perfeito, nós estamos no momento certo. Então, o meu momento é esse. Na unidade, nós somos a totalidade. Então, assim, nós somos como que... vamos falar assim, cavaleiros da vanguarda, aqueles que estão aí para conduzir o planeta para onde é necessário. Pura natural do amor. Sente, aceita e acolhe. Isso. Sente, aceita, acolhe. Não preciso julgar, eu não preciso... Né? Por palavras, quero entender qual é a dimensão que o outro quer me trazer, porque eu simplesmente tenho que sentir e acolher. Porque aí a gente entra na dimensão do coração. E aí eu te entendo de coração para coração. Porque palavras, a gente pode brincar, a gente pode lançar... Né? Cantando e tal. As palavras podem ser encantadoras. A mente, né? A gente entrando na dimensão da mente. A mente é como um chuveiro da alma. Tudo aquilo que você pensa firmemente cai sobre você de forma daquilo que você merece. Então quer tomar um banho de boas energias? Vive o amor, pensa o amor. E aí a correspondência é sempre aquilo que a gente produz dentro de nós mesmos. Assim.